Peraí, peraí. Fecha a porta, fecha a porta, fecha a porta. Deixa cortar, Matheus. Ele vai entrar aqui. Aham. Uhum. Bora, bora, Pipe. Ei, Pipe. Bora. Tira a gueira aí. Bora, bora, bora. Porrada. Pra tua perna, não vou mais fazer ninguém andar, viu? Lado um safado. Vai roubar mais agora no Satanás, viu?